E aí, galera? Vamos voltar aqui com o XCOM. A gente tá quase terminando aqui a autópsia de um dos cadáveres que a gente encontrou numa base. E descobriu o que tem a ver esse projeto Avatar. Vamos só escanear aqui rapidão. Um dia que vai passar. Opa. Beleza. Isso aqui é a missão de Psyops, que a gente manda os personagens. Beleza. Vou mandar nessa daqui. Falta um dia ainda. Pack Ops. Aê! Just like the one we found the commander in. On the surface, yes. But in function. Ah, commander, excellent. We can begin. It is no secret that Advent soldiers possess both human and alien genetic characteristics. Preliminary analysis led me to believe that this was the result of direct modifications made to a pre-existing human host, prisoners, or perhaps even unwitting volunteers. See your local Advent recruiter today. However, the reality is something else entirely. The Advent troopers at the facility we discovered, including the specimen before you, were manufactured. Each soldier possesses a unique genetic code. Predominantly human, of course, but with some fragments left open. Left open for what? Whatever alien DNA Advent wishes to insert. Sectoid, muton, even the species our soldiers refer to as berserker. In all cases, human genetic material serves as a bonding agent, holding the strands together. Human material? You mean the stuff we found at the Blacksite facility? Precisely. The key component in their soldier manufacturing process. So we've been fighting ourselves this entire time? In a way. But I believe there's more to it than that. The human DNA in this specimen bears one key difference from the entirety of the sequences decoded in the Shadow Chamber. Psionic sensitivity. Given the sheer volume of strands involved, this cannot be accidental. Screening process at the clinics. Avatar. The potential power of a being created with this template is significant. Central. Had we not intercepted it before the process was completed... I know, Doctor. Continue your research. Let us know if you find anything else. Caramba, mano. Os Elders estavam criando um avatar, um soldado perfeito ali. Caraca. Vou colocar pra pesquisar outra parada aqui, vai. Encrypted Codex Data. Hoje, o Psionic Gate. Vai, Codex Data. Beleza, eu volto quando eu tiver pesquisado. Ou será que tem alguma missão pra gente fazer, hein? Acho que tem algumas missões pra gente fazer. Vamos escanear esses recrutas. Avenger aqui em cima. New course. É provável que tem alguma missão pra gente fazer. Vamos escanear aqui uns 5 dias, talvez. Opa! Beleza. Tava demorando. Tava demorando pra aparecer uma missão de retaliation. Missões de massacre. Bora lá. Salvar os civis. Tá, vamos lá. Deixa eu mexer aqui rapidão. Templária. Putz, cadê tua... Tirei sem querer. Tá, esse sniper aqui vai. Esse sniper aqui eu não vou tirar, deixa ele. Ele é gunslinger. Pera, ele é gunslinger? Não, pera aí. Bota a roupa de Icarus nele. Bota a sniper boa nele. Bota a pistola boa, beleza. Esse sniper vai. A templária vai também. Pra não tomar mais de control, você vai com isso aqui.
O robôzão vai junto. Acho que eu vou levar todo mundo que tá aqui, mano. A Williams vai com a War Suit. Não, pera, roupa errada. War Suit, aê. Plasma Blaster. Duas granadas de ácido. E uma granada de gelo. GG, mano. O Mox tá certo, esse cara aqui, deixa eu ver. Ele é Ranger, mas ele não é igual os outros Rangers, então vai com roupa de cobra. Vambora. Acho que tá bom, mano. Vamos desse jeito mesmo, vambora. Ou a gente precisa de um médico, hein? Eu vou tirar o Mox. Vamos colocar um médico no grupo? Esse cara aqui. Esse cara aqui é médico. Vamos colocar uma munição. Vamos colocar um Mimic Beacon nele. Pegar cura. Essa roupa aqui é interessante. Mas não deixa a gente usar item de médico ela. Aí é foda. Vamos assim mesmo. Deixa eu ver um negócio aqui. Acho que eu vou tirar o robô e vou levar o psiônico. Vou levar o soldado psiônico. O soldado psiônico vai fazer diferença no... na missão. Coloca o Red Suit nele. Boltcaster. E... vambora, mano. Munição venenosa. GG. Vambora. Distress signal, and as far as we can tell, the aliens are hitting back against one of the resistance outposts. It doesn't look good. We're moving in to secure the area as quickly as possible. Neutralize all enemy contacts. Vambora. One of those chosen is leading an assault on the resistance encampment in this area. Our people are doing what they can to fight back, but we need to help protect the civilians trapped nearby. Um dos Chosen, mas tá bugado. Chosen tá, os Chosen estão todos mortos. There's a group of resistance soldiers hunkered down not far from your position. Move in and help fend off the attacking alien forces. Beleza, ajudar os caras a se defender. Olha o caminho que ela vai fazer, mano. Ela vai subir, aí ela vai descer. Olha o caminho dela. Que droga, cara. Beleza. Vamos pra frente aqui, então. Good copy. Moving on target. Getting it done. Vamos posicionar o nosso sniper. Roupa extremamente roubada, essa roupa. A Templária a gente ruxa, mano. Ruxa com a Templária. Vambora. So it is decided. Nossa, o pessoal adorou esse cano. Move você pra cá. Got it covered.
Cara, essa roupa é muito maneira, galera. Se liga. Eu posso atravessar qualquer parede com isso. Solid copy. Muito massa. Opa, tem um soldado pra ajudar a gente aqui da resistência. Vou botar ele aqui. Ok, esbuja. Pra cá. Tomara que o cobrinha, o cobrulho não seja visto. Opa, crisalides. Vai tomar Overwatch. Ih, flanqueou. Nossa, sacanagem, mano. Ué, passaram direto. What the fuck? Berserker. Toma. Enrage, mano. Qual a resistência? Vamos ver. Vamos ver se eles vão dar tiro. Boa, acertou. Caramba, lá embaixo. Caramba. Starting to get cooked. Tá, deixa eu pensar. Aqui, aqui tem um também, aqui tem outro. Se eu atirar uma granada, não vai contar como turno, creio eu. Então eu vou congelar os dois. Bum. Beleza, congelados. E vou atirar no Berserker. O sniper, nossa, tem tantos alvos aqui, mano. Vou atirar naquele. Não, tá muito longe, pô. Vou atirar no Berserker. Vou dar face-off, vou acertar todo mundo. Errei. Nossa, acertei, eu acho. Nossa, olha onde o bicho tá. Ele bugou esse bicho. Correu lá pra longe. Vai, Templária. Boa, Templária. Cara, eu não quero apanhar pra esse bicho aqui não, mano. Went off the armor. Confirmed. Não, tá muito longe. Aqui tá perto. Vamos pro meio dos civis aqui. Nossa, o bicho tá lá embaixo, mano. Tem um bicho aqui. Acho que eu vou dar soul fire nele. No que tá mais perto. Tá congelado ele. Não precisa dar soul fire nele. Não vai matar o soul fire também. Vou atirar aqui mesmo.
3 de vida. Saul. Mata. Boa. Bom debarras. Onde o bicho tá, mano? Bicho. What the fuck? O bicho tava bugado. Commander, Advent isn't backing off. They've got units in the AO that are ignoring our forces just to get a better shot at the civilians. Take those bastards down. Aquilo ali é um casulo de Chrysalid. Se o Chrysalid conseguir fazer o casulo, nasce mais um. Nossa, o cara é muito ruim de mira, hein? Pra cá tá, tá bom. Ok. Eu vou mirar no casulo. Sério que eu não consigo acertar ninguém daqui? Aí é foda, hein, jogo. Eu vou atirar no bicho, vai. The resistance team is in the clear. They're moving to help the other survivors. There's a large group of civilians pinned down within range of your position. Sensors indicate hostile forces are closing in fast. We need to get in there before the aliens slaughter those people. Beleza, a gente salvou os civis desse lado, tem que matar o casulo ainda. Mais um, toma. Let's rock. Vou tirar com a arma mesmo, mano. Boa, acabou. Target eliminated. Okay. A good decision. Acho que vai ter só essa patrulha de inimigos ali na frente e a gente vai acabar. On the move. Overwatch. Opa! Caramba, um mímico! Thank you.
Calma! Brincadeira não, mano. Aqui não brinca não. Aqui nós não brinca em serviço não. Vamos subir. Rolling out. Vamos subir, geral. Dá pra subir aqui? Putz, tem range pra subir aqui? Aqui na frente acho que dá, hein? Headed there now. Deploying grapple. Ready to go. Pas besoin de demander deux fois. Vou ficar invisível de novo. Going dark. Quando invisível de novo, a gente inicia o combate. I'm all over it. A gente inicia o combate com vantagem. Se eu não for revelado, né? Olha lá. Beleza. Beleza, a gente tá longe dos inimigos. Caramba, mano. Que orgulho da resistência. Não, idiota. Não atira na Codex, não. Porra, velho. É muito burro, cara. O que ele fez? Opa, caralho, velho. É só abrir a boca que ele faz merda. O meu... Isso aqui até acerta ali, mas não vale a pena não. Eu vou tacar uma granada de ácido lá, mano. Não vai pegar outra não, só vai pegar da frente. Here, catch. Aí é foda, hein, XCOM. Cara, daqui dá pra snipar uma Codex. Vambora. Enemy eliminated. Posso matar mais uma aqui. Toma. Difícil, mano. Como é que eu acerto aqui? Let's do this. Vou
Porra, eu posso mirar no explosivo, mas eu acho que eu vou tacar um Mimic Beacon aqui, mano. Os inimigos atacarem o holograma. Será que eu consigo dar mais control no bicho? Ele tem 75 de will. 100%. Acho que eu vou fazer isso. Eu vou dar mais control no bicho. Você está controle. Why? Bug is. Resistance team is in the clear. They're moving to help the other survivors. Nossa, deu um bug zoadaço, mano. Aqui. X-Bug. War of the Bug. Je me dirige vers la position. Toma, Codex. Menace eliminée. J'aurais besoin de munitions par ici. Cara, é o seguinte. Eu vou ter que mirar no Berserker. Rapid Fire. Uma. Toma outra. Não morreu. Infelizmente. Beleza, ele tá queimando aqui o Berserker, mas ele tá em pânico. Consegui causar pânico nele com... Ele vai tirar... Aí, boa. Tá com a ilusão. A mesma coisa com a Codex. Caramba, tinha mais um, velho. Mais um Berserker, cara. Aí é foda, galera. Ah. Beleza, eles estão atirando no clone ali. No holograma ali. Vamos ver o que a resistência vai fazer. Vai fazer cagada, quer ver? Nossa, atirou na Codex. Agora ela vai se clonar. Parabéns. Cover my flank. Nossa, mano. Atirando na Codex. Caralho. Os caras estão me ferrando bonito. Caraca, cara, é o seguinte. Deixa eu pensar, mano. Nossa, de novo. Ainda bem que ele errou. Ainda bem que ele errou, cara. Sinceramente. Eu vou ter que ir pro lugar onde tem mais Codex. Eu vou ter que matar as Codex. Tem uma aqui. Seis a sete de dano. Não vai dar, não vai matar. 6 a 7 não vai matar essa. Cara, acho que eu não tenho escolha. Plasma Blaster, dá quanto? 7 a 10? Será que eu mato? Melt him. Não acredito nisso, cara. Deu o mínimo de dano. Tá, beleza. Eu tô puto com os caras e eu fiz a mesma merda que eles. Target disabled. Tá, vamos lá. Eu sou Gunslinger, não sou...
como que eu não tenho visão da Codex aqui, mano? Esse jogo tá de sacanagem comigo. O jogo tá de palhaçada com a minha cara. Eu continuo sem ter visão da... Ah, esse jogo tá de palhaçada, mano. Eu continuo sem ter visão dos inimigos aqui. Eu vou ter que atirar daqui. Moving. Tem que atirar daqui de baixo. Aqui me pariu, vem. Vou matar essa daqui. Não custa ponto. Kill confirmed. Face off, não vai pegar. No Berserk, então vou ter que atirar nela. Bom, um problema resolvido de cada vez. Tentar resolver tudo ao mesmo tempo dá merda aqui. Posso atirar nele? Posso. Eu acho que o certo seria amplificar ele pra ele tomar mais dano. E atacar essa Codex aqui. Toma! Vai, Templária! Come, Templária! Boa! Ah, beleza. Ai, meu Deus do céu. Beleza, tem uma Codex ali na frente que vai causar estrago. Como que a gente vai lidar com ela? Very simple. Congela o Berserker. Beleza, congelou. 100% aqui. Brawl. Olha, a gente indo bem, hein? Tamo indo bem aqui no jogo, hein? XCOM. Cara, vai ter muito inimigo. Eu vou vir pra cá. Que eu sei que o Berserker vai bater em mim. Se eu estiver do lado dele. Tomara. Se eu vier pra cá, acho que eu vou vir pra cá. A Codex não vai perder vida. Se atirar nela, ela se clona. Então eu vou atirar no Berserker. Opa, matei o Berserker. Beleza, nem precisava congelar, mas valeu a pena. Deixa eu fazer o seguinte. Vamos vir pra cá. Acho que eu vou fazer. Putz, não vale a pena. Não vale a pena usar Void Rift. Vamos só dar reload na arma. Felizmente não deu pra fazer o que eu queria. Vai pro Leverstone. Tá, eu vou vir pra cá pra flanquear esse bicho. Je vais vers la position. E usar esse soldado de bait. Agora é a vez dos aliens. Nossa, cara. Nossa, mano. They're shifting their attack. Ah, vai tomar tiro. Nossa, só três, beleza. Nossa, o Berserker. Ai, o Berserker. Ai. Ai, Berserker. Nossa, cara. Tem dois Berserkers agora. Não. Não, cara. Pensei que ele fosse bater no meu personagem, ele não bateu.
Agora o Spectre vai fazer a festa. Beleza, um sumiu. Vai, resistência, faz alguma coisa de útil. Atira no Berserk que tá com o Amplify, por favor. Atirou no outro. Na real, tanto faz, galera. Tanto faz, sinceramente. Cara, é o seguinte. Acho que é só atirar no Berserk que tá amplificado. Não tem muito o que fazer aqui. 80%, 88%, caralho, hein? Tá brincando. Tá de palhaçada com a minha cara, não é possível. Não, não é possível. I'm your Huckleberry. Kill confirmed. Aí não, né, galera? Aí o personagem errar o bicho que tava na cara dele é sacanagem. Tá, como que eu vou matar esse bicho amplificado, cara? Templária vai ter que fazer a festa. Vou levantar o cara que tá caído. Pouca chance de acertar, mano. Se eu explodir vai dar 6. Se eu atirar vai dar de 7 a 9. Acho que eu vou atirar, mano. Foda-se. Not much of a hit. Ela desviou. Traceira. Tá, seguinte. Vou fazer o seguinte aqui. 4. Posso colocar um inimigo em stasis. Colocar o espectro. Nothing gets through. Boa. E vou atirar no Berserker que tá amplificado. Envenenamos ele. A cópia. No longer a threat. Nossa, re... Could you use some ammo over here? Cara, é seguinte. Eu vou usar o gancho pra cá então. I'll take the high road.
Vou atirar, vou cortar ela. Ela vai se clonar de novo, mas não tem problema não. Vaza. Beleza, flanqueou. Nossa, acertou a mulher. I'm pinned down here. Vai, maluco. Acerta o tiro. Ah, mano, não é possível, cara. Gustavo tem andado um pouquinho, flanqueado ela. Nossa, cara, parabéns. Vocês vieram da mesma escola de polícia? Tiro. Era o mesmo clube de tiro? Caralho, todos erraram. Esse aí também vai errar. Ah, é. O que adianta se não dá dano, mano? Qual é a minha chance de acertar? 60% de acertar? Tá, é o seguinte. Vou jogar uma bomba aqui pra matar essa daqui. Vou matar esse maluco aqui. Beleza. Resolveu errar também, né? De praxe já do XCOM, errar tiro, acertar. 100% de matar ela, 95 no espectro, vai no espectro. Tá errando com muito, vamos acertar com pouco. Já dá. Vou amplificar ele, mano. Amplificar e bater. Vem você aqui. Pensar na parada. Cara, eu não quero errar o tiro, mano. É foda, cara. Quanto que tem aqui? 83%, 58%. Tá, vamos fazer o seguinte. I'm on the move. 92, boa. Kill confirmed. Vem pra cá pra cima agora. Moving to designated coordinates. A missão tá demorando bastante, mais do que eu esperava, mano. Eu não consigo atacar esse cara por outro ângulo. Ah! Cacete, que desgraça. Tá, o certo agora é eu eliminar ela, né? Let's move already. Lodge. Morre. Ah, não erra com 98, não. Boa. Cara, se o personagem errasse com 98, eu ia ficar puto demais, velho. Muito. Good copy. Moving on target. You are vulnerable.
Toma. Je suis prêt à y aller. C'est un peu léger. Beleza. I will tear you apart. Menos um espectro. Caralho. Exagero. Beleza. Nossa, dois civis mortos na explosão ali. Pare. Ah, ele vai fugir. Ah não, vai atrás do... Porra, de novo, mano. Mesmo personagem, vai ser capturado. Brilha a resistência, brilha a resistência, brilha, brilha. Boa. Acerta em todos os tiros. Tá na hora de brilhar. Nossa, nem parece que são da resistência. Olha esse tiro. Não, filho da puta, você tava do lado, mano. Como é que você errou esse tiro aí do lado? Qual que é a lógica por trás disso? Vou tirar o cover dele ali. Vai. Não saiu o cover dele. Estranho. Um tiro. Acabou. Aê. Acabou, galera. Boa. Menace 1-5, you secured the remaining civilians and there are no other hostile contacts on the scope. Good work out there. Ah, morreram 5 civis, infelizmente, né? Announced an increase to this month's recruitment quotas. Citizens are encouraged to voluntarily visit their nearest recruitment center. Remember, only together can we build a better tomorrow. After a mission like that, spirits are going to be high around here. Caramba, mano. We might have to resupply the bar. Missão quase perfeita. Aí, liberei Restoration, galera. Era essa habilidade que eu queria pro médico. O Gremlin cura todo mundo e revive todo mundo. E debuffs. Beleza. Missão foi ok. Tá. Considering the limited resources available to you, Commander, vamos terminar. You have still managed to exceed my expectations. Vamos terminar o scanning que tinha que terminar. Now. Avenger plotting new course. Continuar escaneando pra gente poder liberar a próxima parte da missão da história. Beleza. Shadow Project Encrypted. O que a gente tava pesquisando mesmo? Vamos continuar aqui, velho. Habilidade nova do nosso espectro. Pegar no lance. Uma habilidade.
Tá, é o seguinte. E agora não terminou essa parada aqui. Vai levar 3 dias. Vamos ver se a gente consegue desbloquear em 3 dias. Se não, eu deixo pro próximo vídeo, beleza? Então, vamos lá. 1, 2. Together, we have succeeded in our task. Tá. Isso aqui é a missão de covert action. Aumenta o tanto que ganha. Receber loot. Receber loot. Vou mandar qualquer um aqui. Vai você. Vai você. Covert is our specialty. Let's just hope your people can keep up. Beleza, estamos terminando aqui. Aí, acabou. Central, Commander, excellent. My analysis of the fragmented codex data is almost complete. The information I've uncovered so far outweighs the loss of the Shadow Chamber, as you'll see. Is that an elder? Haven't seen one in at least a decade. Yes. And I believe I now understand why. The elders appear to be afflicted with an aggressive form of tissue degeneration, rapid muscular atrophy, to a degree I had not even thought possible. Eles estão morrendo. So they're dying. Sounds like our job just got a whole lot easier. As with most things involving this adversary, it's never quite that simple. The elders have been aggressively searching for a cure to their condition for centuries. Each time they encountered a new species, they procured what genetic information and material they required and moved on to the next world. Until now. I believe they found something in us. Something important enough to cause them to take root. A cure? Not that I can determine. Several key files were previously deleted. Part of something called the Avatar Directive. Avatar. We need those files. Were I to gain access to a fully functioning codex, I might be able to recover them. Or blow the entire ship to hell this time around. I didn't say I needed the creature here, Bradford. I am confident I could access the unit remotely, provided your soldiers can get close enough to it in the field without destroying it first. That we can arrange, Doctor. Beleza. Precisamos capturar uma codex. New objective added. Usar um Skulljack numa codex. Caramba, galera. We're ready to move when you are, Commander. Tá bom. I've updated our objectives based on the latest information. Próxima missão a gente faz isso. No próximo vídeo a gente faz isso. Beleza, então, falou. Deixa dar aquele likezão pra ajudar e comentar.